Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Hoje eu quero te mostrar esse apartamento lindo, maravilhoso, 4 dormitórios, 3 suítes, mobiliado, decorado aqui na nossa querida praia de Capão da Canoa. Um apartamento diferenciado, com uma linda vista para o mar. Até eu estou aqui na sacada dele, que é integrada, gente. Dá uma olhada nessa vista aqui. Olha só. Ali, gente, olha a plataforma e a praia de Atlântida, né? Bairro Atlântida, Shangri-La. Olha essa vista que nós temos aqui. O que você acha? Lá o parque eólico, olha só. Dá um zoom aqui para você ver. Gente, o apartamento entrou à venda, ficou mobiliado há pouco tempo. Um lindo apartamento, prédio com infraestrutura completíssima. Aqui é o Living Star dele, uma sala grande, muito espaçosa. Eu quero te mostrar desse ângulo aqui, ó. Dá uma olhada só. Aqui, gente, ó. Nesse living aqui, nós temos duas poltronas ali. E essas duas poltronas, meu cara, olha só, você tá sentado aqui. E atrás de você só o mar, o horizonte, o céu e o mar. De noite, então, você vê isso aqui tudo iluminado, a plataforma entrando dentro do mar. Gente, é uma experiência única para o morador desse belo imóvel. Nós temos aqui já a televisão equipada, já com sistema de som certinho, com home. Aliás, o apartamento todo é equipado com som, olha só. E é tudo ativado via telefone, via smartphone, gente. Aqui a gente tem, ó, deixa eu te mostrar. A gente tem um barzinho, temos uma Venax aqui, uma cervejeira. Aqui espaço para colocar vinho, colocar, né, as suas bebidas. Aqui a gente tem uma cristaleira, olha só que interessante, uma cristaleira num apartamento de praia. Isso mesmo, meu cara. A gente tá só na sala do imóvel, a gente nem chegou ainda nos outros ambientes. Deixa eu te falar, 240 metros de apartamento, tá bom pra você? Com essa vista pro mar, olha só, gente. Aqui então a nossa mesa de jantar. Olha que bonita. Linda, maravilhosa. Olha só esse lustre, né? Que lembra o infinito. Olha só que interessante. Aqui, meus caros, ó, espelho de fora a fora aqui, para dar mais amplitude pro apartamento. Olha só, aqui nós temos um tapete. Deve ser de vaca, de boi, né? Vamos lá, gente. Aqui então o nosso balcão americano, tampo granito, sanduíche preto. Cozinha é bem ampla. Aqui a nossa torre quente, forno micro. Uma geladeira novinha, nunca foi usado, tá, gente? Esse apartamento nunca foi usado. Aqui a gente tem armário, ó. Olha só o espaço que a gente tem aqui, gente. Interessante, né? Aqui também, ó. E não é alto, ó. Pra quem é baixinho, é barbada de abrir. Aqui então o micro, o forno. Aqui também mais gavetas. Aqui também mais armários, gente, ó. Mais armários, mais espaço aqui também. Olha só que interessante. E aqui, meu caro, ó, aqui é a nossa churrasqueira. Uma bela churrasqueira, grande, diferenciada. Cara, dá pra colocar uma parede aqui tranquilamente. Toda revestida com São Gabriel preto. Zero bala, nunca foi usada. Aqui é a nossa pia com uma torneira mano-comando, fogão cooktop aqui. O exaustor tá prontinho, instalado com LED ali. Aqui nós temos mais espaços, ó. Mais armários pra você tá guardando aí. Bastante coisa. Aqui famoso gavetão, que a gente fala aqui no sul. E aqui, gente, área de serviço. Máquina de lavar, uma piazinha, uma torneira. Ali o junker instaladinho, tá? O apartamento tem água quente e gás central, gente. É um apartamento completaço, diferenciado. Esse aqui é um papel de parede, que imita cimento queimado. Aqui, gente, ó, aqui é a entrada do apartamento.
Ali é a porta de entrada e quando você entra, você dá de cara com esse hall, com esse espelho, com esse parador, com esses vasos. Esse ilustrezinho aqui ficou muito show. E esse painel verde, olha só. Uma florzinha roxa aqui pra dar um detalhe, legal, né? Aqui, gente, atrás de mim é o lavabo, ó. Dá uma olhada aí. Prontinho, São Gabriel, Cuba, torneiro, mano, comando. Um espelho diferente. Dois lustres aqui. Aqui, gente, ó, a minha direita é o primeiro dormitório. É um dormitório de casal. Na verdade, é a primeira suíte, dormitório de casal. Muito lindo, bem decorado. Combinando as cores aqui dos edredons. Aqui, espelho. Aqui, o guarda-roupa. Deixa eu te mostrar, ó. Guarda-roupa sob medida também. Muito bom de espaço. Vou abrir aqui para você ver. Aí tá o cabideiro. Ali embaixo mais espaço para você colocar as coisas. Aqui dá para fazer um home office, ó. Tomadinha tá ali de fio. Elétrica tá ali, mais o abajur, banquinho já tá aqui. Só botar o note e vem trabalhar. Aqui o banheiro dessa suíte. Dá uma olhada aí. Vamos conhecer agora aqui mais desse belo apartamento. Ah, deixa eu te mostrar. Ele é climatizado, tá, gente? Todo apartamento é climatizado. Aqui é o painel de TV. Ele tem uns LEDs diferentes, ó. Umas fitas de LED. Muito bacana. Aqui, gente, saindo reto aqui, é o banheiro social. Dá uma olhada aí. Com box pronto, né? Que nem eu falei, ele tem água quente, tem gás central. Ali uns armários, ó. Bem diferentes. E aqui, atrás... Bem na frente, quase desse banheiro, é o segundo dormitório. Esse aqui não é suíte, é duas camas de solteiro. Tem uns quadros bem bacanas aqui, ó. Lembro bem o estilo da nossa cidade, praia, né? Não é Capão da Canoa, porque meu canoa é mais bonito que isso. E aquele não sou eu, tá bom? Gente, aqui o guarda-roupa. Olha só, a porta do guarda-roupa tem uma televisão lá dentro. E aqui, gente, ó, é vidro, ó. Deixa eu te mostrar. Isso aqui é vidro, ó. Vidro, vamos abrir para ver como é que funciona. Olha só, acabei de abrir aqui, hein? Espaço para você guardar coisa aqui, né? Para guardar ali bastante roupa ali embaixo dessas mesas. Televisão, dá para colocar o play aqui, né? Ó, e ali também mais espaço. O bacana desse estilo aqui, gente, ó, é que assim, ó, como que fica, vai ficar o play, alguma coisa assim. Você pode deixar bagunçado embaixo, que não vai dar pra ver. Tô brincando. Isso aqui é climatizado também. Olha só que legal esses arezinhos aqui, ó. Legal, né? E tem um All-Star de porcelana ali, gente. Olha só, essa aqui é a suíte master. Eu vou te mostrar depois, vem cá. Essa aqui é a nossa segunda suíte. Uma cama de casal, bem espaçosa também. O painel de TV tá aqui, olha só. Split também aqui, prontinho. Olha que linda essa vista aqui. Não é de Capão? Capão é mais bonito, né? O pôr do sol na lagoa. Olha só. Cama de casal, armário também, espelhado também. Duas portas espelhadas. Bem grande, deixa eu te mostrar aqui, ó. Ó. Aí tá o controle da televisão. Gente, o apartamento tá prontinho. É só vir e usar. O proprietário estuda receber imóvel de menor valor e estuda um prazo também direto com ele. Aqui o banheiro dessa terceira, dessa segunda suíte, terceiro dormitório. Apartamento se localiza no 10º andar. Gente, vocês notaram que aqui são dois quadros. Olha que diferente. Legal, né? E agora vamos conhecer a nossa suíte master. Vem cá comigo que eu quero te mostrar. Olha só. Acabei de entrar aqui. Esse detalhe, esse nicho aqui, tá? Esse detalhe com LED faz parte do guarda-roupa. E o guarda-roupa, ele tem dois lados. Tem um lado de lá e mais esse lado aqui e mais aqueles armários lá que eu vou te mostrar. Olha só que interessante. Chegando aqui, olha só, deixa eu te mostrar aqui. Temos esse lado aqui, que dá pra você guardar sapato, né? Temos esse nicho aqui, ó, que faz parte do teu armário. Olha só que diferente. Bem bacana. Detalhe também, também já vem climatizado, tá bom, gente? Aqui, ó, temos mais. Aqui é um espelho. E aqui, gente, ó. Deixa eu abrir aqui. Mais espaço aqui pro seu armário, né? Seu guarda-roupa. Aqui é a televisão. Esse aqui tem duas portas. Eu vou te mostrar ele de um outro ângulo aqui, ó.
Ele tem duas portas e fica aberto, o gaveteiro no meio e a televisão no meio. Funciona assim, gente. Você viu que é diferente? Ó, aqui também, ó. Aberto aqui. Aqui também tem um cabideiro, tem tomada ali atrás, se precisar, né? E aqui, meus caros, ó. Olha só que cabeceira mais linda. Espelho. Ali tem tomada para você colocar, né? Se você vai carregar e ver os vídeos do corretor da praia. Gente, olha só. Lindo, não é esse painel? Lindo, né? Espelho. E deixa eu te mostrar o banheiro agora. Isso aqui é um espelho fixo, tá, gente? Achei que era o armário e continuava aqui, mas não é. É um espelho fixo. E aqui é o banheiro, né, do casal. Duas cubas, um box grande, já o chuveiro a gás. Temos os armários aqui, ó. Bastante espaço. Lindo demais. Gente, o apartamento tá à venda. Vou deixar aqui embaixo o valor, condição de pagamento na descrição. Se você gostou, chama aí e se inscreve no canal, ativa as notificações para não perder o próximo vídeo. Te espero, te aguardo até lá. Lembrando que esse apartamento é o último à venda no prédio nessa posição, com essa linda vista pro mar. Chama aí que eu quero te mostrar esse apartamento pessoalmente. Até mais, meus queridos. Deus abençoe, te dê saúde e paz. E tchau.